Bet point pros dois, amigo. Cabecinha vai tentar um strike. Se tirar essa mulher, acabou. Se tirar essa mulher, acabou. Acabou. Tirar essa, eu sabia, ele ia tentar um strike. Ele já conseguiu o que ele queria, o strike. Já tirou o perigo do jogo. Não vai conseguir fugir. Não vai conseguir fugir. Não vai conseguir fugir. Conseguiu porque ele errou o lado. Morreu. Morreu. Eu sabia que ele ia tentar o strike e ele conseguiu. Strike, né? Conseguiu. Viva América! Eu acho que é, ele tentou o rush e ele conseguiu o rush. Olha lá. Não vai conseguir sair, não. Não tem barra. Não vai, não. Oh, pô, ele conseguiu o rush que ele tentou, mano. Vocês acreditam? Pô, a mulher suja, velho. Olha. Morri. Ele conseguiu o rush emendado de um strike. Cabecinha lindamente campeão. Quero agradecer massa. Cabecinha, valeu vocês dois. FT de respeito. Deus abençoe aí pelo superchat. Valeu aí. Brigadão. Top demais o conteúdo. E galera, não se esqueça. Deixa o like que é muito importante. Quero agradecer Cabecinha. Felipe Massa. Cabecinha, valeu moço. Você jogou lindamente. Massa, brigadão. Você jogou demais também. Valeu vocês dois.